fazer sexta, sábado, domingo, segunda, terça. 4 dias que eu tô aqui no Rio. Parece que faz mais tempo, pra ser bem sincero. Eu acho que eu fiz tanta coisa já, que parece que faz, tipo, sei lá, 1 mês que eu tô aqui. Eu já consegui ir na igreja, conheci muita gente legal, já consegui passear, já consegui ir na praia, já consegui ir na escola ontem. Ontem foi meu primeiro dia na escola. Ah, mas que escola? Como assim? Do que você tá falando? Pois é, além de trabalhar aqui no Rio, que é o plano, eu vim pra estudar. Ah, mas estudar o quê? Eu vou contar pra vocês no próximo vídeo. Daí eu já vou dar também umas dicas assim de quem, pra quem tem o mesmo interesse que o meu, porque eu pesquisei muito as escolas aqui do Rio pra poder definir a que eu realmente ia estudar. Então assim, vou tentar falar um pouquinho pra vocês no próximo vídeo sobre o que eu vou estudar e sobre como você deve fazer quando você quer estudar numa escola com uma, um assunto específico, sabe? Enfim, tô aqui na janela da minha casa. O povo aqui é bem paciente, já percebi isso, além de arrumar confusão com tudo nas filas das lojas, dos mercados. Aqui faz muito calor, tá? Muito calor mesmo, eu nunca passei tanto calor na vida como eu tenho passado aqui. Eu acordo tipo umas 7 vezes na noite pra poder virar o travesseiro e sentir o geladinho dele. Claro que eu ainda não moro numa casa muito boa com ar condicionado e quarto sozinho e banheiro e suíte, essas coisas, não. Eu vim pro Rio de Janeiro com uma condição bem diferente, assim, bem baixa. Até porque eu não tenho trabalho ainda, então as coisas vão mudar. Eu espero que as coisas mudem depois que eu conseguir um trabalho, né? Porque tudo depende de dinheiro. Para eu sair de casa, principalmente aqui no Rio, eu preciso de no mínimo 20 reais, 30 reais, 50 reais, dependendo por onde eu vou. Então eu preciso de um trabalho, eu preciso de um emprego. E eu vou conseguir, porque eu vim pro Rio de Janeiro muito tranquilo, assim, entre aspas. Porque antes de vir pra cá, eu conversei muito com Deus e falei pra Ele que a partir de então seria só eu e Ele. E tudo que eu conquistasse aqui viria dEle. É claro, desde que eu faça a minha parte, né? Então, hoje eu já pesquisei alguns lugares pra me entregar currículo e tudo mais. E eu tô aqui agora observando a vida passar e o Rio de Janeiro acontecer aqui da janela do meu quarto. E é muito louco, assim, viver aqui no Rio é muito diferente de qualquer lugar que eu já morei, inclusive em Boston. É uma rotina muito, muito intensa, assim. O tempo passa aqui que você não percebe. Isso é bom, é ruim às vezes. Do meu ponto de vista é quase sempre ruim, mas eu acho que melhora depois que eu tiver um trabalho, uma rotina definida, assim, sabe? Pretendo fazer bastante coisa. Tô sentindo um cheiro de maconha aqui, vocês não fazem ideia, não é em casa não, tá? É porque é um predinho aqui, então alguém aí tá bem de boa, curtindo um cigarrinho do capeta. Nada contra mesmo. E então, é basicamente isso. Eu só queria dar um upgrade aqui do que tá acontecendo comigo. O canal, ele vai... Eu até sonhei com isso hoje. O canal, ele vai ser basicamente sobre isso agora, tá? Ah, porque ninguém quer saber da sua vida. Porque, mentira, né? Para, que
pessoas falam de mim, das pessoas de graça aí, sem motivo nenhum. Eu vou estar dando para vocês informações da minha vida de bandeja e editado, bonitinho. Então não reclamem, tá? Se não é que você quer assistir também, meu irmão, o que mais tem hoje aqui no YouTube é gente falando sobre muitas coisas. Então sinta-se à vontade e livre para escolher o conteúdo que você quer consumir aqui no YouTube. Se você quer consumir o meu YouTube, não, o meu conteúdo, se inscreve no canal, me segue nas redes sociais. Tenho postado bastante coisinha lá no Instagram, stories, no Facebook, enfim. É sempre bom falar com vocês, tá? E não se esquece que se alguém te perguntar de onde vocês tiraram tudo isso aqui, diz que foi um tal de Gui, tá bom? Um big beijo e até o próximo vídeo, na próxima semana, ou amanhã, ou depois de amanhã, ou quando eu quiser, tá bom? Então tá bom, beijão. Thank you.